Caio, eu acho que a minha mulher tá saindo com o ex antigo dela. É, né? O pessoal tá ele abrindo acha, hoje aqui. Acha que tá acontecendo? Ela tá achando, ele tá achando. Tá vendo os rastros? Eu acho que a minha mulher tá saindo com o ex antigo. Ah. Nós temos 30 anos e o ex dela tem 28. Aí ele faz uma pergunta um pouco genérica. Sim. Será que errei na hora de casar com ela, Caio? Será que ela quer ficar com ele? Pois tenho percebido ela bastante fria do meu lado. É, né? Me ajuda aí, Caio. Rapaz, quem me dera, né? Quem me dera poder te ajudar, meu irmão. Quem me dera poder te ajudar, viu? Olha a conversa do cara. É. Olha a tranquilidade. Me ajuda aí, Caio. Queridão, eu bem que gostaria de ser extremamente útil. Será que eu errei na hora de casar com ela? Olha, eu não sei se você errou quando casou, né? Mas achar que ela tá saindo com o ex e só ficar achando é de um cara que tá perdido. Porque um cara que tá achando um negócio desse tem que ter se achado em relação a isso que tá achando. E tomar decisões claras a respeito. Sim. Senão tá perdido. Quem tá achando algo assim e não se achou em relação ao que tá achando, tá totalmente perdido. É só o que eu posso te dizer. Por isso, tente se achar, saber se o que é, tomar as decisões próprias. Se ela era a mulher com quem você devia casar ou não, não interessa. Só interessa se ela é a mulher com quem você tem que ficar casado ou não. Se deve ou não, se pode ou não, se é saudável ou não, se é verdadeiro ou não. O passado, nele não cabe mais nada, mas no teu presente ainda cabe em todas as decisões de bom senso, de sabedoria. E aí? Atribulada. Sim. Tá, cara? O pastor Caio. Sim. Eu sou casada, tenho 24 anos, mas eu estou atribulada com uma frase que o meu esposo falou pra mim. Ah, é? Ele disse que eu sou o símbolo de uma mulher richosa. Símbolo? Eu sou o símbolo de uma mulher ela richosa. Ela é. Símbolo não é. Ou ela é a mulher richosa, ela é a típica mulher richosa. Porque o símbolo de uma mulher richosa seria uma coisa que a gente criaria, né? É. Então você. Talvez seja pior a frase. Ele não tenha nem sabido se expressar. Talvez ele tenha dito que você é a própria mulher richosa. Isso. É atípica, talvez exatamente. Tenha sido o que ele quis dizer. Você é atípica, mulher richosa. Isso. É? Isso. E aí? Quando ele disse isso pra mim, eu quebrei a cara dele e a casa inteira. Mentira, Caio, tô brincando. Ah, não. Eu ia dizer, puxa vida, você não é uma mulher richosa. Não é, com certeza não é. Não, você é uma homicida. Uma homichosa. É. Então, é brincadeira. Ela não escreveu isso. Não. Não, não, não. Amém. Desculpa, querida. Por não. Favor, não bate em mim. Sim. Ele disse que eu sou. Ela, se você fosse mulher, Caio, e escutasse uma coisa dessas, você continuaria casada com essa pessoa? Não, eu ia implicar até me separar dele. Até já não dar mais. Não, eu ia encher o saco, richoso, até ele dizer, obrigado, você me deu a convicção de que eu estou fazendo a coisa certa. Pelo menos ele vai em paz, né? Certo do que fez. Eu fiquei... Eu não sei, querida, você é richosa? Ela fala assim, ó, eu fiquei muito magoada e ele diz que eu sempre fui assim. Aham. Desisto, né, Caio? Amo não você, sei. Obrigada. Não, querida, não desista, não. Tá desistindo de quê? De quem? Do de casamento você? Dela. Não, ela não tem que desistir de nada. Ela tem que desistir de ser richosa, no caso de ser. Porque é difícil a pessoa se enxergar. A gente olha uma pessoa richosa e fica achando que todo richoso se enxerga. Há richosos que depois de um tempo se enxergam. Mas a maioria dos espíritos richosos não se enxergam. Por quê? Porque o richoso chama a rixa dele de minha justiça, chama de meu direito, chama de minha verdade, chama de meu conforto.
alto, chama de meu aviso quando diz já avisei, já avisei, já avisei. Chama a sua rixa de cansaço de repetição, já te repeti tantas vezes e você não se emenda. Vai apelidando a rixosidade de muitas coisas. De modo que o rixoso, eu já convivi com rixosos que, meu Deus, foram se enxergar décadas depois, quando todos os filhos que o rixoso tinha foram embora e não queriam mais falar com ele. Quando ele implorava para os filhos virem e os filhos não queriam. Quando ele começou a ter o retorno, já com filhos chegando na meia-idade, acerca do que os filhos tinham guardado de dor, amargura e de ressentimento a respeito dos tratos dele. E eu me lembro dele me dizendo: mas eu nunca fui isso, eles estão enganados, era só o meu modo de ser. E eu assisti tudo e disse: pois é, o teu modo de ser é uma desgraça. É insuportável. É inaguentável. Eu não sei como a tua mulher não foi também. Eu não sei como eles ainda voltam de vez em quando, porque foi tão insuportável ver o que você fez, que se eles não voltassem nunca mais, estavam justificados. Então, minha querida, a primeira coisa que eu pergunto é: você é rixosa? Se enxergue, se avalie. Porque pode ser que ele tenha cometido um exagero enorme, zangado, mas é difícil. Às vezes ele está só tomando coragem de lhe dizer o que outros sentem, outros veem, ele mesmo já não aguenta mais, mas tem medo de ti. O problema também quando alguém vive com uma pessoa rixosa é que o rixoso é tão valente na sua rixosidade, é tão cego na sua obstinação, é tão tenaz nas suas teimosias atropelantes, que pessoas normais que não têm esse espírito beligerante da rixa vão ficando intimidadas, vão se encolhendo, vão se acovardando, vão começando a dar tudo que tem para não brigar, começam a barganhar o tempo todo para ver se diminuem a área de conflito. E o rixoso vai se sentindo confortável, vai interpretando isso como vitória da razão dele, vitória do direito dele, vitória das posições dele, e não é. Apenas intimidou tanto pessoas que elas se encolheram. Até que chega um dia em que ou todo mundo vai embora ou alguém tem coragem de começar a gritar, a se estressar, a te enfrentar. E aí você se assusta e diz: mas eu pensei que estava tudo acomodado. Não, só estava tudo esmagado. É assim que frequentemente acontece no cotidiano do rixoso, depois de um tempo, quando ele é assustado, enfim, pelo seu estado de rixosidade não identificada, não enxergada, não colocada na luz. Por isso, não desista de se enxergar, não desista de buscar cura, porque pouca coisa é pior do que ser uma mulher rixosa. Ninguém aguenta. É melhor dormir num canto, como diz o livro de Provérbios, com a goteira na cabeça da gente. É melhor abraçar um espinheiro. É melhor viver em condições exíguas e extremamente empobrecidas do que compartilhar qualquer abundância com uma mulher rixosa. É inaguentável. Por isso, não desista. Se enxergue, nem fique zangada com ele. Tenha a coragem de se perguntar: será que ele enfim me disse a verdade? E em me dizendo a verdade, o que eu vou fazer com ela? Vou brigar com ele, ser rixosa, vou desistir dele, desistir do casamento e vou continuar a ser assim? A Gabriela do absinto? A Gabriela pelo menos era bonitinha e gostosa, né? Para poder dizer: eu nasci assim, vou viver assim, vou morrer assim. Sempre Gabriela. Mas quando é assim uma mulher rixosa, é uma porcaria. Nascer assim, viver assim e morrer assim. Sempre absintosa, amargosa, horrível. É que o Senhor te ajude a não desistir de se curar e de melhorar para se tornar uma mulher bonita no coração, para Deus e para o próximo. Amém.